Peraí, peraí, Demos. Só o braço não vira. Boa! Agora o bicho pegou, meu amigo. 120 quilos. Hey!
Ficou mais legal. Você foi me dar essas porra. Liga que enroscou na mão. Pra demorar mais um pouquinho. Galado. Galera, é o seguinte. Sem brincadeira. Estamos em dúvida se essa anilha é 20 ou 25. O Flávio tá falando que é 20. Você que pede. Então vamos fazer 20 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, né? 110 quilos. 110 quilos pra fazer. É um halteres de 110 quilos que o portão é fala. Um dumbbell de 110 quilos. Nós já era velocidade nessa porra. Pera aí, cachorro. Ah, não quero falar isso não. Nós já estamos aceito na Growth. Já que eles têm um halteresinho de 100 quilos lá, estão se achando. Tem um halter de 100 quilos, disse que se ergueu os 110 quilos de dumbbells, já tá aceito, né? É. Growth, contrata aí os Polar e o Donkey Kong, tamo junto. Abraço pra galera da Growth, caso assista esse vídeo algum dia. Tô esperando, acho que eu tô... Caralho, ainda bem, senhor. Esqueci o cinto. O bicho é uma onda, viu? Peraí, seu peso máximo aqui nesse exercício foi? 90 quilos. Gente, deixa eu explicar uma coisa antes que o cachorrão faça aqui mais uma vez. Morra. O peso dele aqui, 90 quilos. Detalhe, está puro, não está tomando nada, esteroide. Não está tomando nada de esteroide. Está executando com essa carga aqui, superior à carga dele. E detalhe, está de manhã, é matutino. Então a gente já teve uma evolução esses dias aí. Muito, muito grande. Bora! Três movimentos, por quatro. Então vai. Vai! Não vou dar isso pra concorrência aí. Ei, bota na conta. Uou, vai! Bora, animal! Puxa! Nós puxa! Gol! Gol! Bora, cavalo! Chama! Vamos! Opa! Vamos lá! Vamos! Não morri não! Tô vivo, moleque! Aguenta o caralho! Vamos! Dá mais! Mais uma! Três! A última que dá, 110 de cada lado, né? 120 de cada lado? Então tá aí, 240 quilos na remada. Com essa coisa pequena aqui. Só não sei se eu vou conseguir, porque eu tô sentindo o osso externo aqui apertando. Ué. Será que explode, Flávio? Eu também não sei se eu vou conseguir, então. Não, você não consegue não. Você... Entendeu? O step não tem peixe. O que vocês acham, pessoal? Essa você galera que aí, demore. Essa galera que tá assistindo aí. Será que esse cachorrão consegue aí com essa cara? Demora pra me dar essa porra. Descansa mais. 120 quilos de cada lado. 120 de cada lado, essa besteirinha.